Que rapa! Hey, baby! Vem cá, esse sinal não abre, não? Once or twice. Eu não sei. Hollywood, baby. Hollywood. Bad decisions. That's alright. Oh, yeah? Welcome to my silly life. Essa é a pista de quem viaja e gosta de se divertir. Quem pode, pode, galera. Que sacodia. Nós fomos convidadas VIPs de Snoop Dogg. Fizemos fotos. Foi massa, foi massa. Emoção. Depois vamos colocar nossas fotos e nossos vídeos pra vocês verem que a gente não está inventando, não é invenção. Mas realmente está rolando. E esse é o amanhecer de LA. Hollywood! Geral indo trabalhar? Comendo do trabalho. California! Muito bom, show de bola. E aí? Tô podendo e não tô pagando. Viro, né? É, viro. Fui. Hollywood, baby. O que ela disse? À direita. Vire à direita, agora não. Na outra, ó. Eu acho, né? Pois então. É isso aí, né, Iris? Muitas emoções, entendeu? E não estou pagando. Estão bancando tudo para nós. Tudo. Porque nós somos lindas. Não precisamos de truco. Nem de Photoshop. Somos pessoas verdadeiras. Por isso que o povo fala, fala, fala. Sempre falaram de mim. Se o povo falar, falar. Nem ligue. Não nem ligo. Ligue, deixa o povo falar. Então, gente, essa é pra vocês. Vocês que amam falar mal da pessoinha aqui. Eu brilho cada vez mais. Nós brilhamos cada vez mais. E Hollywood, a nossa estrela já já vai estar ali no Hall of Fame. Jane Eyre, Iris in Beverly Hills, Freeway. 1,2 milhas, vire à direita. Vire à direita. Olha aí o que eu tô tampando a visão. US 101. US. Tô tampando minha visão, teu braço. Tá na frente ou aqui, ó? Tu vai ter que entrar aqui. Acho que é aqui. Aqui mesmo? É. Direção muito louca em LA. Usem os cintos de segurança. E se beber, não dirija. Nós não bebemos. Por isso estamos dirigindo aqui, voltando para o nosso hotel em Downtown LA. We're going back. Going back. Going back. Muito bom! Em frente. E é isso aí, vou terminar com essa filmagem maravilhosa de LA. Do amanhecer de... Do amanhecer de Los Angeles. Califórnia! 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 Hollywood! Hollywood Boulevard!